Galera, a PS4 Mania é loja patrocinadora do canal. Eles oferecem aluguéis de jogos PS4 mídia digital. Eu recomendo. O WhatsApp deles está na tela e na descrição. E aí, como é que vocês estão? Galera, é o seguinte, eu tô com 14 vitórias seguidas. Tô com 993 pontos, mais ou menos. Aí as partidas, geralmente, quando eu ganho, tá dando 2 pontos por vitória, né? Aí caso a gente ganhar agora, vai ser a 15ª seguida e vai ter multiplicação. Provavelmente a gente vai ganhar 2 pontos, multiplicado por 5 a gente vai ganhar 10 pontos. Caso a gente ganhe a partida, provavelmente a gente vai passar dos 1000 pontos e pegar aí o selo campeão no PES 2020. Não era o meu objetivo, mas o time tá rendendo demais no Match Day, aí a gente tá com muitas partidas seguidas. Aí como eu sei que vai ter multiplicação caso a ganhar a próxima, aí eu já tô gravando aqui, vamos torcer pra ser uma partida lisa, que Match Day também é complicado. Eu ganhei algumas na sorte contra jogador gringo, porque as partidas estavam pesadas demais. Vamos torcer pra achar um adversário aí com a internet lisa e torcer pra gente conseguir ter a vitória, né? Que a gente ganhando aí vai ter uma multiplicação. A gente pode dar muito azar de ter ganhar um ponto, multiplicar por 5 e não chegar nos 1000. Mas geralmente as vitórias estão dando uns 2 pontos pelo menos. O time tá aqui, Cristiano Ronaldo, Rummenig, o Ronaldinho, Matuidi, Pjanic, Rabiot, aqui o Demiral. Demiral foi pro nível máximo, ele tava no over 92, nível 40. A hora que ele pulou pro nível 41, ele subiu 2 de over, ficou over 94. Aqui o De Ligt, o Koulibaly não é da Juventus, né, mas eu gosto de utilizar ele. Aqui o Alexandre e o Chesney. Aqui o Khedira, Danilo, Bernadeschi, Douglas Costa, Quadrado, Dybala, Didi, Adriano Imperador, tá me ajudando também. Ajudando demais, o chute dele é muito potente. Bora lá procurar adversário. Eu tô com 9.900 pontos aqui no Match Day. A gente achando adversário, eu já volto com a gameplay. Adversário encontrado, o cara veio com o layout do Arsenal. Tá utilizando o Leno, Davi Luiz, Mustafi, Chambers, Sócrates, Torreira, o Foden, PP, Maitland-Niles, Hazard, Lewandowski. Ele tá com vários jogadores do Arsenal. No banco dele ali tem o Aubameyang, Guendouzi, Ozil, Lacazette, o Saka, Chaka e o Kolasinac. Aqui no nosso time eu tô utilizando defensivo aqui no Alexandro e pivô contra-ataque no Cristiano Ronaldo. Aí qualquer coisa a gente faz algumas mudanças na hora da gameplay, se tiver precisando de alguma coisa, mas geralmente o time tá rendendo muito bem assim. Vamos torcer aí pra gente conseguir a vitória e conseguir chegar aí na pontuação que adquire o selo. Tô com a Juventus, partida no eFootball Stadium. Na teoria, a Juventus é a mandante. Vamos pra cima. It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town. And the buses have been packed, double-decker buses lining up outside. Coaches have carried thousands of away supporters here too. And all of it adds up to make it terrific. Tem que ficar muito esperto. Esses jogadores do Arsenal são muito rápidos. E no Match Day ainda, os passes costumam demorar um pouquinho pra sair. A gente tem que ficar muito esperto pra não tomar gol, né? Olha, o Ronaldinho tentou de calcanhar. Jim, quem você pega como o telling individual hoje? Sim, o goalkeeper, Wojciech Szczęsny, Peter. Olha o Rummenig com ela. Botou pro CR7. Bateu no canto, bateu forte. O Leno tava bem colocado. Torreira. Foden. Maitland-Niles. Anything, Jim, to pick out of these early exchanges? Well, both sides seem happy with the patient approach for now. Still trying to have a good look. Koulibaly com ela, deixou no Chesney. Matuidi, Pjanic. Deixou no Rabiot. Pjanic mais uma vez com ela. Matuidi demorou demais pra soltar essa bola, mano. De Ligt na recuperação, dando sorte ali que ele não trombou com o atacante, senão tinha perdido a bola. Mano, o Matuidi tá doidão, viu? Recuou a bola ali. Rummenig pega o impedimento.
tentar concentrar um pouquinho aqui, porque tá complicado. Essas bolas no meio campo a gente não pode perder, não. Olha o Chesney procurando o CR7. Cristiano Ronaldo. And here's Ronaldinho. Ronaldinho mais uma vez no Rummenigge, tava um pouquinho à frente ali. O zagueiro tinha marcado bem, eu ia tentar o corte, mas provavelmente o zagueiro ia tomar. Mas o juizão já tinha marcado. Alexandro. Matuidi com ela, Ronaldinho. Pjanic, abertura no Rabiot. Ronaldinho. Mais uma vez impedimento. Matuidi achou bem o Ronaldinho ali. Pena que essa bola demorou chegar no Matuidi para ele poder fazer o lançamento, né? Aí o Ronaldinho já tava correndo. Acabou ficando impedimento. Olha o CR7. De Ligt na roubada. Rabiot tá com ela, deixou no Rummenigge. Ronaldinho. Bolão pro CR7. Ah, mano, não chuta. É impressionante, eu tava com 9 seguidas. Aí pra ganhar a décima também foi um parte. Partida estranha pra caramba. Olha isso. Papastathopoulos. Torreira. Foden. Ball's loose. Who's getting there? Ronaldo. Confusão ali, conseguimos ficar com ela. Rabiot voltou no goleiro, eu apertei para ele tocar pro zagueiro ali. Koulibaly no Matuidi. Juventus. Demiral deixando o Rabiot. Ah, mano, pelo amor de Deus. Trombada e mais um chute pelas costas do Pjanic ali. O juizão não quis nem saber. Olha o Ronaldinho. Rummenigge deixando o Cristiano Ronaldo. Ai, ai. Vai virar a bola pro Matuidi, a bola parece um coco. Primeiro tempo bem desmotivante, chegamos uma vez, o goleiro dele fez a defesa. Conferir a resistência da galera aqui. Por enquanto tá tranquilo, eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar o pivô contra-ataque do Cristiano Ronaldo pro Rummenigge. O Rummenigge, ele costuma cansar muito, cansar mais rápido, porque ele é segundo atacante, ele movimenta bem. Eu vou deixar o pivô contra-ataque nele e simbora pro segundo tempo. The score here, still 0-0. That's the start of another 45 minutes. At least there's always a plus side to a scoreless half. Defenses are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here. That's our. Ah, mano, olha como é que o Matuidi dominou essa bola. Nossa senhora. Demos sorte demais agora. Mano, é tudo conspirando. É complicado. Tentar manter a calma aqui, tentar manter a paciência. Koulibaly. Good idea, just poorly executed. It's Azar.
Muitos jogadores meu rodeando a bola, mas nenhum vai nela. O Sócrates tomando do Rummenigge como quer. É foda, mano, é foda. Torreira. Chambers. Olha o Ronaldinho conseguiu encostar nela. Pepe bateu fraco, dando sorte ali mais uma vez. Rabiot pro Pjanic. Deixou no Ronaldinho. Rummenigge. Ah, velho, de novo. Bolão pro CR7 ali. Mais uma vez impedido. Você pode ouvir a annoyance na crowd. A frustração está crescendo. Oh, good interception. Olha isso, mano. Os caras olhando a bola e não faz nada. Velho, eu tenho que pegar a bola e tocar. Tem que tocar de primeira, sem pensar muito. Porque os caras encostam e estão a bola. Olha o Rummenigge, jogadaça. CR7 de cabeça, aleluia. Aleluia. Jogadaça pro Rummenigge ali. Fizemos no rebote 1-0. Agora tentar tocar a bola com inteligência, procurar os espaços. Torcer pra mim não ficar nervoso, não ficar com raiva. Porque a partida... Eu tô ganhando, mano. Mas a partida tá ridícula. Olha isso. Deadlock broken. It's 1-0. Surprise, surprise. He just keeps on delivering. And listen, we all expect that. É muito engraçado, velho. Os jogadores estão indo pro lado, aí a bola vai pro lado que eles estão indo, eles vão e mudam de lado. É rir pra não chorar mesmo. Olha o Chesney. Ah, mano. O Rummenigge sentou o cara e ficou sem a bola. What a ball this has turned out to be. Ó, milagre que o juiz não marcou pênalti ali. Mas a gente tá tendo sorte demais. Temos que tentar matar o jogo logo. Olha o Matuidi pro CR7. Matuidi tá com ela ainda. Invadiu o Matuidi, chutou ele mesmo. Matuidi é meio fraco na finalização. Mas acho que o juizão marcou a falta lá atrás. Aproveitar o escanteio aqui pra fazer as substituições. Colocar aqui o Matuidi de volante. Quadrado aqui do lado. O quadrado eu coloquei preparador de posição nele. Ele é versão destaque e ele faz MLG também. Ele perde um pouquinho de over, mas ele faz MLG. Aí aqui eu vou colocar o Douglas Costa. E aqui no lugar do CR7 eu vou colocar o Didi com o Adriano Imperador. Adriano Imperador, Douglas Costa e quadrado. Aqui nossa zaga já tá cansada também, mano. Vamos deixar assim também, que nem tem zagueiro direito no banco. Simbora pro final do jogo, torcer pra não tomar. Recuar um pouco o time também, que no escanteio é foda quando sobe uma galera. Se a gente perder a bola, já arma um contra-ataque. Douglas Costa na bola. Buscou o Rabiot. Dividido ali dos cabeludos, acho que Rabiot e Davi Luiz. Rabiot até conseguiu cabecear. Pena que essa bola não... Não passou nem com perigo. Olha o quadrado. Bolão pro Didi com o Adriano Imperador. Adriano na força.
chutou em cima do goleiro ali, pancadaço. Douglas Costa recuperou. Matuidi conseguiu a roubada. Ah, mano. Olha o Didico pro Rabiot. Well, shots from distance and space in wider positions besides the obvious issue of inviting most of your opposition high up the pitch. It's going to be pulled back for that one. O juiz marcou a falta nossa lá atrás. 87 minutos, tô suando aqui. Partida safada. O Menigo no meio de dois, passaram ele no chão. O juiz mandou seguir. Olha o Alexandro, Didico, o Menigo. Ah, mano, eu achei que já era pra ter acabado. Vacilei demais ali. Aleluia. Vamos ver se a gente conseguiu o selo de campeão. 1-0, partida safada, partida ridícula. Mas pelo menos conseguimos a vitória, né? Vocês estão vendo aí sofrimento. Cada vez que eu vou jogar o PES, eu já venho preparado pra sofrer. Chegamos 6 vezes, 4 chutes no gol. O goleiro dele fez 4 defesas, né? O gol nosso foi de rebote. Ele chegou 6 vezes, 2 chutes no gol, nosso goleiro fez 2 defesas. Nota 7,5 pro Cristiano Ronaldo. O Rummenigge jogou bem também nas notas aqui da nota 6. Vambora lá ver se a gente concluiu esse desafio aí. Já falei pra vocês, minha prioridade não é pontuação nesse PES, porque tá tendo muita partida ridícula. Aí não dá pra comparar, mas é sempre bom ter, né? Aleluia, mano! Parabéns, você que conseguiu uma nova pontuação e receberá mais reconhecimentos. Galera, igual eu falei pra vocês, as pontuações eu tava ganhando mais ou menos 2 pontos por partida. Aí como multiplicou por 5, a gente ganhou 10 pontos aí na partida e foi pra 1.003. É o seguinte, galera, eu respeito quem tem um selo campeão. Eu acabei de conseguir, é muito bacana, é interessante. Não é minha prioridade. Eu tenho, igual eu já falei pra vocês, eu tô com 15 vitórias seguidas agora e consegui. Meu recorde de vitórias seguidas é 22. E eu tenho mais ou menos uns 65% de vitórias. Pra quem é jogador casual, 65% é muito. É uma porcentagem muito alta. Eu tô muito feliz com minha gameplay. Só que se não existissem as partidas aí que a Konami favorece os adversários, a gente acerta a trave e tal, eu poderia estar com uma porcentagem de vitórias bem maior. Só que eu nunca vou saber qual porcentagem de vitórias eu consigo alcançar. Porque sempre, uma vez ou outra, sempre vai ter aquelas partidas ridículas, né? Todo mundo já passou por isso. Você mete 3-4 bolas na trava e no finalzinho o cara vai lá, dá um contra-ataque e faz o gol. Isso aí é chato pra caramba. Eu não preciso parear aqui pra ganhar os pontos. Eu já tinha chegado em 994. Aí eu perdia pra jogador de 600, perdia pra jogador de 700. Teve uma outra vez que eu cheguei em 980 pontos. E eu tava com as 4 seguidas, mais ou menos. Aí na quinta seguida veio um cara de 1.500 pontos, por exemplo. Aí o cara ganhou de mim de 3-2. Aí eu não falei nada, mano. Não falei nada. O cara jogou melhor, ganhou de mim de 3-2. Eu aceitei de boa. Aí daqui a pouco, eu aumentei a pontuação de novo, fiquei com uns 980. Na hora da quinta seguida, veio um cara de 540 pontos. Aí eu não lembro se empatei ou se o cara ganhou no final. Mas parte daquele jeito. Você chega nas estatísticas, você chegou 15 vezes, o adversário chegou 1 ou 2... E a vitória pra ele ou então empate. Isso que me aborrece, mano. Isso não precisa. Nós estamos praticamente no final do PES. Pra ser bem sincero com vocês, eu consegui 980 pontos mais ou menos no primeiro mês de PES. E depois comecei a perder a paciência. Ou seja, eu não sou pro player, eu não sou excelente jogador. Eu tenho uma gameplay boa. Tento passar aí pros iniciantes algumas manhas, porque eu gosto de ensinar iniciante, porque minha gameplay não é tão boa assim. Mas se você pegar um iniciante e colocar ele pra jogar comigo, teoricamente, ele vai perder. Que um iniciante, ele não sabe algumas artimanhas que a gente vai pegando com o tempo. Não preciso fazer gol, aquela saída de bola do meio campo. Não preciso fazer gol bugado. Essas questões do zagueiro chegar atropelando o cara. Vocês praticamente não me veem roubando a bola assim. Tem coisa aí que os caras fazem em questão de
defesa, questão de internet, isso aí, questão de gaiola, jogar recuado, eu não vou nem comentar. Por quê? Por quê? Porque jogar recuado é do jogo. O cara quer jogar recuado, é o estilo dele, beleza. Só que o problema é que tem cara que faz 1-0 aos 30 minutos do primeiro tempo, aí continua o jogo todo com o time lá atrás, e quando tá com a bola, fica tocando a bola. Fica tocando a bola, tocando a bola, tocando a bola, sem avançar. Sem procurar agredir o adversário, só quer ficar com a bola. Fala assim, ah, eu já fiz 1-0, agora eu só quero ficar com a bola. Isso é antijogo, mano, isso é antijogo. Não faça isso, não é necessário. Galera, eu vou tentar não me alongar muito. Tô muito feliz por ter conseguido o selo campeão. Feliz demais, tô com 1.003 pontos aí. Porcentagem boa de vitórias, recorde de vitórias seguidas alto também. Na raça, no sofrimento, era pra ter conseguido muito antes, se não fosse essas palhaçadas, essas cachorradas da Konami. Eu achei essa partida de hoje muito difícil. Meus jogadores, qualquer coisinha, perdi a bola. Os passes, eu igual falei pra vocês, mano, vou ter que tocar de primeira aqui sem pensar muito, porque a hora que eu vou pensar, o cara já perde a bola. E as partidas normais não são assim. Galera, quem torceu por mim aí, muito obrigado. Qualquer dúvida, pode deixar nos comentários. Muito obrigado aí por tudo. Logo, logo eu vou trazer alguns vídeos mostrando umas jogadas minhas, uns gols, pra tentar passar pros iniciantes algumas dicas, né? Pra finalizar melhor, pra criar mais espaços. Eu sei que vai ter partida que vocês não vão conseguir criar espaço. Essa aqui, praticamente, eu não consegui criar espaço. A gente deu sorte que a gente fez um gol ali. E conseguimos aí bater essa meta dos 1.000 pontos, selo campeão. Agora eu quero perder esses pontos todos e boas, né? Que o selo não serve pra nada, mas ele fica aí. Se eu cair pra 600 pontos, o selo vai continuar aí. Essa é a vantagem também do famoso reconhecimento campeão. Tem gente que tem esse selo e acha que é campeão. Eu tenho o selo, mas eu não me acho campeão de nada, porque eu não sou pro player, eu não jogo campeonato valendo nada, então eu não sou campeão de porra nenhuma. Galera, muito obrigado por tudo. Chupa Konami. Quem puder se inscrever, deixar aquele like, ativar as notificações. Muito obrigado por tudo, falou e até mais.